Eita, meu Deus do céu, não sei onde é que nós vamos parar não, viu? Eu digo a tu, viu? Não tá quente não, se amostra. Desenrola, Cis. Olha, cheguei aqui, Cis estava aqui juntando lixo, uma hora dessa, meio dia em ponte. Se meu relógio estiver atrasado, olha. Meio dia e 15. Ó. Ele já tirou a cerca daqui, já tá botando a cerca pra ali, já tá tocando fogo ali, limpando aqui, porque tá quente demais e vai começar a chuva, que Deus quiser. E a sapata já tá pronta aí. Conta a tua história. Simbora, né? Tu tá bom? Vamos. Tu já tava ali no meio do terreiro? Tocando fogo em saco. Bora. Cimento. Eu digo assim, vamos pra dentro pra nós não se queimar no sol. Meio dia tá brincadeira não. Só tá com 42 graus. Tá aqui, Maria, tá conta a tua história. História não, você tá na brincadeira aí. Olha aqui, ó. Ventiladorzinho ligado e o velhinho bonitinho deitado na rede, né? É isso aí. Senão o cara morre de infarto. Aí dorme. Ó, papagaizinho ali. Ali andando aí. É. Aí entra pra dentro, bebe, come. É. Derruba os farrões de casa. E é? Ele derruba o barro? Nós derrubamos todinho. E é? Para tudo. Oh, só que é abençoado. Eu achei esse homem, tu achou esse homem aonde? Mané tá mais vivo aí. Tá? Mané. É. Mas Mané já arrumou a noiva? Não, nem tem. Ele tá com uma velha, ele tá com uma senhorinha de, parece que 60. Maria. Ou é 61. E vai só a estrada. Ele tá com, ou com 61 ou com a, é 58. Ela tem dois salários. Assim. Nesse jeito aí tem. Hã? Tem dois salários. Eita, agora tem a coisa. Cleb gosta, viu? Mané só quer se tiver dois salários. Tem. Fica aqui pertinho de Maria aqui. Não for salário bom. Vai, gente. Eita. Segura aí. Segura aí, câmera. Pessoal. E agradecer a vocês aí pelas ajudas aqui da casa de Cícero, né? Esperar juntar mais um pouco, né? Porque aí eu não tenho dinheiro suficiente pra gente trazer os pedreiros pra cá, pra gente comprar mais cimento. Mas quem espera em Deus nunca cansa, né? Cansa nada. Esperar a hora certa, o momento certo. É tudo no tempo de Deus, né? Fazer o quê? Então vamos lá. Eu queria agradecer aí, ó. Não falar nome, só agradecer a Deus. R$100. É, José Freitas. Pode falar um pouquinho. É, José Freitas, R$15. Divino, R$20. Selma, de Maceió, R$50. E não falar nome, Araçatuba, São Paulo, R$20. Então, totalizando aqui, ó, R$205, certo? No relatório do dia 6/11. E também agradecer aqui também, ó, uma amiga da Alemanha. Ela mandou uma cesta básica pra ela, no valor de R$100, ó. Mostra aqui, ó. Tá aqui, Cis, a notinha, Maria. Pra vocês conferirem as coisinhas de vocês, ó. No valor de R$100. Certo? Essa amiga da Alemanha, ela viu naquele dia que você disse que tava sem nada, que ia fazer umas compras, né? Foi. Ia fazer umas compras na rua pro menino. Eu mandei o frango e ela mandou a cesta básica, né? Mas só que o quê? O menino tão, não estão aqui trabalhando. O foco, eu queria, né? E também se chegasse, ajuda, né? Se chegasse, ajuda. Deixar a casa deles coberta. Tem um bloco aí, falta comprar o cimento pra levantar as paredes, né? Então, a minha vontade é essa, né? Mas a minha vontade, talvez não seja só a minha vontade. Tem que ter a vontade de vocês também, a vontade de Deus, né? Deus em primeiro lugar e segundo vocês, que ajuda a gente nessa contribuição. Então, entregar na mão de Deus, que Deus toque no coração de vocês, que vocês possam ajudar as pessoas, principalmente se isso aqui, a gente cobrir a casa dele, ficar igual a dona Dalice, ficar igual a dona Margarida. E a gente agradece a vocês de coração por tudo que vocês têm feito. Então, fiquem à vontade aí, Cícero e Maria. Agradeço aí a todo mundo. Obrigado, gente. Obrigado mesmo. Obrigado por essa bênção que mandou essa feirinha, viu, pra nós. Obrigado mesmo. Que Deus aumente o que for seu, viu, que tá ali. Tá aqui, tá, ele mostrou, tá ali. Muito obrigado, que Deus aumente e abençoe cada vez mais. Tem meu seguidor também, que é dessa bênção aqui, nós vamos chegar lá. Se Deus quiser, minha casinha vai ser coberta, em nome de Jesus. Eu creio. Eu creio em Deus, que
Primeiramente, Deus, segundo eles, vão ajudar para daqui para o final do ano ela estar cobertinha. Essa fé tem nosso pai. Que Deus vai abençoar vocês todos, que vocês vão ajudar eu para terminar minha casa. Com fé em Deus, com fé em Deus. Então, pessoal, muito obrigado. Que Deus ajude, Deus continue ajudando todos vocês. Que Deus possa abençoar vocês todos. Esse senhorzinho aqui, eu logo vou vir fazer um vídeo aqui com a filha de Cícero. Que ela vai pedir ajuda a vocês para encontrar a família dele, certo? Então ela fez um relatório e a gente vai ler depois o relatório para vocês no próximo vídeo que eu vim aqui para encontrar a família dele, certo? Para ver se tem alguém ainda. É o pessoal mais velho, né? É o pessoal mais velho, ele já é. Ele tá com 91 anos, já é do mais novo. E os mais velhos ninguém sabe nem como é que tá. Mas é, eu creio que tem algum vivo ainda. Eu creio que ainda vai encontrar, nem que seja um primo, um parente, mas vai encontrar. Aí ele é de onde, Maria? Ele é de Campina Grande. E quando ele saiu de casa, ele saiu de Mato Grosso do Sul, não foi? Quando o senhor saiu de casa, o senhor saiu da qual lugar que o senhor saiu? Da Usina Bandeira, Mato Grosso. Usina Mato Grosso. Bandeira. Engenho Bandeira. Ele foi trabalhar lá. Saiu de Campina Grande e foi trabalhar lá. Foi, ele morava lá, mas minha mãe, mas minha avó, que minha avó, mas meu avô não tinha parado, era que nem a retirante. Aí, depois se abusou, no dia que completou 15 anos de idade, ele fumava, meu avô queria fazer, ele engolia o cigarro, com fósforo, com tudo. No dia do aniversário dele, era o presente que o pai dele queria dar a ele. Maria era bom assim. Aí ele foi abusou, se desabou dentro de casa. Eu paro uma bem e até hoje e até amanhã também. O nome do pai dele é Severino Tavares de Oliveira, o nome da mãe Maria Firmina da Conceição, e o nome dele é João Tavares, conhecido por Cícero Tavares. Só que a família dele é maior. Tem as outras minhas tias, irmã dele. Eu sei o nome da metade que ele falava. Quando ele era mais novo, ele tá mais velho, não estava lembrando muito, mas eu sei aí uma parte. Né? José Tavares de Oliveira, Alice Tavares de Oliveira, Júlio Tavares de Oliveira, Jacira Tavares de Oliveira. E tem uns outros que eu não tô lembrando mais não. Já falei, José Tavares, já. Aí alguém que tiver esse roteiro, me procure. Tem meu zap. No outro vídeo eu vou deixar. Que agora tô só dando um aviso. Quem alguém quiser procurar ele, da família quiser reconhecer, tá aqui, com 91 anos. Essa semana teve doente, andou indo, mas eu corri com ele, tá em pé ainda, graças a Deus. Então, pessoal, se vocês souber do paradeiro da família dele através desses nomes aí que Maria citou, então entre em contato com a gente aí, tem um telefone aí do canal aí, é só apertar no link na descrição do vídeo, que vocês vão direto pro número de telefone, número de conta, e vocês entrem em contato comigo, que aí eu passo pra ela o telefone, certo? Muito obrigado, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo, cuida!